Grandes enfermeiras, eu, Onan Silva, a poetisa do cuidar, que sou uma enfermeira, vou contar para você história de duas grandes enfermeiras em quadrinhos. Olha aqui que legal. Este livro aqui mostra em quadrinhos a história de duas grandes enfermeiras. Florence Nightingale, que foi para a Guerra da Crimeia, sim, ela foi ajudar as pessoas feridas de guerra, e a outra enfermeira que foi a Ana Nery, que ela foi para a Guerra do Paraguai. Então esse livro aqui conta a história dessas grandes mulheres que ajudaram muitas pessoas que foram feridas. É muito importante esse livro, eu gostaria muito que você lesse essas grandes histórias.